Bora de ancho suíno com farofa de ovos? Para essa receita, eu vou usar ancho suíno da Swift temperado com chimichurri. Ele já vem temperado, a gente pode levar ele direto para a grelha. A gente vai selar dos dois lados e deixar no fogo baixo para atingir o ponto. Enquanto isso, vamos de farofa. Manteiga, cebola, alho, refoga tudo. A gente vai colocar os ovos e mexer bem. Quando o ovo estiver cozido, a gente adiciona a farinha, mexe e finaliza com cheiro verde. Agora, gente, é só servir. Eu vou voltar o meu steak para dar mais uma seladinha, uma crostinha de sabor e finalizar com aquele toque de limão. Essa receita fica incrível e esse ancho é muito saboroso. Com a farofa, então, combinação perfeita.